Hoje eu resolvi estar chamando aí 11 players para estarem participando de uma guerra dentro do Block Switch. Eles vão poder usar qualquer combo, qualquer espada e qualquer fruta para se manterem vivos. E o último que conseguir ficar vivo vai estar podendo escolher aí qualquer fruta de Robux permanente para ele. E sim, galera, como vocês podem ver, hoje eu tô aqui com vários inscritos, participantes, olha o tanto. E eu tô aqui no Coliseu do Segundo Mundo, galera, porque vamos tá fazendo aí uma guerra. E o último sobrevivente dela vai levar uma Game Pack. Eterna, galera, pode escolher qualquer uma, da mais cara, que é a Leopard, até a mais barato, que é aquilo. E bom, vamos começar logo esse PVP, né, porque eu quero saber quem que vai ser o último sobrevivente de todos, galera. Então eu vou falar aqui, ó, eu vou falar já, 1, 2, 3 e já, galera. Bora, gente, começou. Eu tô transformado aqui em Fênix pra gente ficar de longe. E o último sobrevivente desse PVP aqui, galera, vai levar. Então vamos lá, galera, ó, já tivei aqui uma regra que eu coloquei pra eles: não pode sair de dentro do Coliseu de jeito nenhum. Se alguém sair do Coliseu e eu conseguir ver que alguém fugiu dele, automaticamente vai estar sendo desqualificado pra batalha. Opa, já vi um fugindo ali, ó, olha só, galera, já vi um fugindo, tá fora, fugiu do Coliseu, galera. Olha só esse cara aqui, ó. Pro tio, galera, olha lá, ele foi lá embora. Ele foi desqualificado, cara, porque ele foi eliminado aí, galera, empurraram ele pra fora do Coliseu, então automaticamente ele foi eliminado do evento, galera. E vocês podem ver que tem muita gente fazendo PVP, e olha só aqui, ó, parece que tem um que vai ser derrotado agora, galera. Meu Deus, o cara acabou de matar um aqui na nossa frente, velho. Que isso, galera? Olha só, outro PVP aqui. Eu acho que mais um foi desqualificado, galera. Olha isso. 2, 3 pra fora já. Eliminado. Eliminado. Eu vi ele sendo eliminado, galera. É isso aí, galera. Mais um eliminado. Então a gente já tem 3 eliminados. E vocês podem ver que tem um cara de Buda ali, galera. Olha só. Acho que ele tá tentando uma loucura. Tem gente de Venom também. Gente de Ice ainda viva. E tem gente até de ouro aqui batalhando, galera. Então, esse PVP tá maluco. Então tá aí, galera. Eles estão brigando aqui. Essas pessoas que estão aqui paradinha, galera, eles estão fora do evento, menos aquele cara ali. Aquele cara não tá fora do evento, não. Então é isso, galera, ainda tem muita gente concorrendo, velho. Seria muito bom se no Block Switch a gente pudesse quicar a pessoa do servidor, né, que nem tinha lá no Anime Fighters, né, que aí seria muito melhor pra gente controlar as pessoas que foram eliminadas. Mas como não tem, a gente só vai aqui vendo a batalha um por um, galera. Olha só, tem um cara de Doug, velho. Doug é bem problemático aqui, porque se você ficar muito tempo parado, você pode sofrer as consequências, galera. E mais um foi eliminado, galera, mais um foi eliminado, foi o Killua. Opa, opa, parece que mais um vai ser eliminado aqui, gente. Olha a vida que os dois ficaram, gente. Meu Deus do céu. Olha a vida que esse player aqui tá, galera. Que isso? Nossa, tem dois players com pouquíssima vida. O Buderuser é o que tá levando a maior vantagem no momento, galera. Ele tá saindo muito bem, conseguindo manter com muita vida e dando muito dano nos inimigos. Olha aquilo, parece que ele vai matar o cara que tá de Ice. Será que ele consegue? Caraca, ele tá de Soul Guitar, hein? Olha isso, ele vai eliminar, galera. Ele vai eliminar. Quase que ele tá perseguindo o carinha aqui, galera. Ele vai eliminar. Eliminou, meu Deus. Foi pra fora. Isso aí, galera. Pedi pro pessoal que foi eliminado ficar fora da arquibancada. Vocês podem ver que agora tem muita gente lá fora. Eu não tenho nada a ver, não. É, me atacaram aqui do nada. Então temos 5 pessoas vivas ainda, galera. Olha só, como vocês podem ver ali, ó. 6 pessoas vivas ainda. Foram eliminados 4 participantes. Não, 5 participantes. É, galera, então a briga ainda tá rolando. O pessoal tá reclamando ali do Uzer Buda. Reclamando não, né? Falando que ele tá muito apelão, derrotando os outros jogadores. Isso é verdade. O Uzer Buda é muito apelão, galera. Olha só, eles ainda tão brigando. O Uza Buda, ele só fica mais ou menos sempre no chão, enquanto os outros estão ali, ó, a milhão, cara. Olha só, galera, parece que alguém vai ser eliminado aqui, ó. Ficou sem vida e foi eliminado. É, ele saiu pra fora, galera. Ele foi eliminado, então. Então vamos lá, o PVP ainda tá acontecendo. Olha só o Uza Buda, galera. Parece que o Uza Buda vai morrer, cara. Que isso? Ele tá sem vida nenhuma, como vocês podem notar ali, gente. Tão focando ele muito. Meu Deus, será que ele já vai... Ele vai perder? Será que ele vai ser eliminado, galera? É agora, é a hora de decidirem isso. Será que vou eliminar ele? 3, 2, 1, eliminaram o Buda, galera. Meu Deus, eu acho que a galera se juntou. Mais um morreu, que isso? Ficou apenas 3 pessoas aqui. Caraca, galera, do nada 2 foi eliminado de vez. Nossa, gente, 2 eliminados de uma vez só, velho. Se juntaram ali os 4 jogadores, acho que meio que sem querer, ou em prol de uma sociedade deles se manterem vivos, e mataram os 4 jogadores, galera. Então, como tinha 6 e 2 foi eliminado, galera, ainda a gente ainda tem 4 jogadores ao todo, ó, como vocês podem ver aí, né. Tem 4 ainda vivos. É, galera, aquele outro que tava parado ali, ele já tinha morrido. O cara tentou atacar ele, aí eu pedi pra ele sair um pouco do Coliseu ali, senão ele atrapalha.
Palios. O pessoal foca ele, ó, tá vendo? Vai mais um lá contra ele, não foi. Então a gente ainda tem bastante player vivo. Quem será que vai levar aí a fruta de Robux pra casa, velho? Olha isso, o PVP foi pras alturas agora. Ninguém quer desistir. Tem Dogger User ainda. Temos gente de Tushita, gente de Ice, Dragon Claw aqui, Guitar. Nossa, tem gente até de Oru. O player de Oru que matou um aquela hora ainda tá vivo aqui, gente. Que isso, o PVP tá louco. Então agora que já passou aí 5 minutos de PVP, galera, vamos colocar, quando mais um player morrer, vamos colocar uma regra sinistra aqui que vai fazer o pessoal perder muito rápido. Bom, como o jogo tá demorando pra ser decidido, galera, a gente vai fazer o seguinte, vamos colocar uma regra aqui, ó, regra número 1, regra, deixa eu pensar, galera, uma bem difícil. Pronto, galera, implementei uma regra que não pode sair do centro do Coliseu aqui, galera, todos pro centro aqui, ó, vão ter que ficar todos aqui, vamos esperar eles se juntarem. E lá, galera, funcionou a regra, ó, eles já estão brigando aqui, como vocês podem ver, mais um eliminado, galera, meu Deus do céu, não sei quem foi, mas vocês viram ali em primeira mão que alguém foi eliminado, ó, e os outros 3 participantes restantes estão aqui, o usuário de Vayne, o da Doug e o último ali de Ice, galera, e parece que o da Doug foi eliminado, é impressão minha. Cadê? Ah, não, ele tá aqui, galera. Dessa vez eu vou permitir que saia, mas tem que voltar, tá certo? O PVP tá iniciado, galera. Olha só, pode voltar pro centro sempre que for jogado pra longe, mas não pode deixar de fazer o PVP aqui. Parece que o Dadoug acabou de ser eliminado na nossa frente, galera. O PVP, o final ficou entre o usuário de Venom e o usuário de Ice, galera. Olha só, eles dois estão aí. Quem será que vai ser o vencedor? Duvido você comentar aí embaixo. Quero ver se alguém vai acertar. Quem que ganha? O usuário de Venom ou o usuário da Ice, galera? Os dois são muito fortes para um PVP 1v1. A Venom lá inflige o veneno e deixa o personagem tonto. E a Ice, vocês estão ligados, o combo dela é sinistro. Então tudo vai depender aí da habilidade do jogador, daquele que acertar mais coisas e derrotar o seu oponente. Nossa, a Venom parece que acertou. Nossa, ele foi para trás do usuário de Ice. Meu Deus do céu, ele tá de God 1 e o outro tá de Dragon Claw, galera. São dois estilos de luta mais fortes que existe dentro do Block Street. São os dois estilos de luta que mais causam dano em play. Parece que o da Ice vai perder, galera. O jogador da Ice parece que vai perder. Meu Deus do céu, ele tá muito, mas muito sem vida. Olha isso. Ele deve ter uns 1000 de vida ali, gente. Quem apostou no jogador da Ice provavelmente vai perder, galera. Será que ele vai conseguir derrotar o jogador da Venom? O da Venom tá colocando muita pressão em cima dele, galera. Meu Deus, essa briga tá lendária demais, mano. Olha isso, ninguém quer desistir. Nenhum dos dois desiste, galera. E a gente só... morreu. O da Ice foi derrotado e a gente tem um vitorioso, galera. O usuário de Venom aqui, Tushita, Kabucha e God Uma, ganhou, galera. O Zenon, GG, galera, nossa senhora. Já que ele ganhou, galera, o usuário da Venom ganhou, vamos perguntar pra ele o que que ele deseja, galera. Só preciso esperar que ele apareça aqui, né? Aqui, galera, ele tá aqui, ó. O que você quer? O que você quer? Qual fruta? Quer? Qual fruta? Qual fruta, galera? Vamos ver o que que ele escolhe. Aqui, gente, vamos ver. Qual fruta será que ele vai escolher, hein? Vamos ver. Olha a carinha dele de gatinho, galera. Vamos esperar aqui. Será que ele vai escolher uma Dragon, uma Leopard? Ele disse que vai querer uma Doug, galera. Meu Deus do céu, logo a Doug. É uma fruta muito boa pra se ter de Robux mesmo. E tá aqui, galera. Já que ele foi o vencedor, ele escolheu a Doug aqui. Vamos ver aqui qual que é o nick real dele mesmo. Aqui, gente, achei, ele tem 11.2 milhões e é o Jeff Ye, esse jogador aqui, galera, vamos lá, 2.400 Robux aqui, a Doug, vencedor aí, sem dúvidas nenhuma, merecidíssimo, derrotou todos aí e ganhou, galera, GG, mano. E olha só, galera, ele parece estar bem feliz que ele mandou um meu, não dá pra ver, ó, mano, eu não tô nem acreditando, ele mandou, hein, cheiro de coisa lá, tá vendo, meu Deus, mano, eu não tô nem acreditando. E bom, parabéns aí, Zeno. E esse foi o PVP, galera, um cara ganhou, né, derrotou todos os outros 10 jogadores e foi o vencedor de hoje.